gente a Matic que ficou feia tá ameaçando revogar a nossa cunha triangular o Kendall de hoje dia trinta de dezembro de 22 tá com corpo real quase todo para fora é, é possível e fica muito factível a gente desenhar um fundo duplo com essa agulhada aqui de 13 de outubro ó. aí seria um fundo duplo nesse patamar aqui a mínima de 13 de outubro ficou em 0.7156. Até agora a mínima bateu 0.7479. Pode ser que a gente esteja desenhando essa, essa configuração aqui gráfica. É aí sim estaria descaracterizada a nossa cunha triangular. Vamos ver se o próximo candle é ostenta aqui um corpo real para fora, para aí sim é mostrar essa caracterizar, é, consolidar né, essa, essa caracterização de fundo duplo com a agulhada de outubro. Mas ficou feia. É muito provável que a partir da próxima análise a gente não mais ostente essa cunha triangular de acumulação, e aí seria uma outra figura acumulacional, possivelmente um W. Na projeção, pelo menos a nebulosidade avermelhada estreitou em que pese a linha superior ter ficado agressivamente apontada para baixo isso é mais um sinal de que há um impasse entre compradores e vendedores. Então fica no radar também a possibilidade de uma eventual permanência da vigência dessa cunha triangular. Tudo vai depender do próximo desenho do próximo Kendo. Daqui a pouco eu volto com um link. Vou fazer Binance Coin que também sentiu um pouquinho. E quem quiser sugerir alguma análise é só colocar nas mensagens abaixo. Grande abraço. Até daqui a pouco.